Porque o Roar é o dos três, ele é o melhorzinho pra comprar. Se você dá a grama e acerta o Rock, você pode fazer um trocar pelo outro. Você perde a vantagem que você faria na mecânica, mas você continua fazendo Colossus, o que é mais importante, né? Ah, cara, os caras perdem... Ok, ele fez certo pelo menos, né? Me diga então, como fiquei assim? Se há um outro alguém preso dentro de mim, estou perdido, bem perdido no mundo onde acordei e só te vejo rir. Mas por que eu não sei? Me sinto sem forças pra lutar, não posso respirar, nem libertar, nem me libertar, e tudo aqui parou. Estou nem tão mortal, nem imortal, nem caindo, nem tão de pé, mas eu enfim pude te encontrar. E nesse mundo tão sujo e distorcido, estou transparente e invisível. Não me procure, não procure olhar para mim, que aqui nesse mundo que entrei pra ficar, não posso te machucar, só não vou me esquecer, não vou me esquecer de como eu sempre fui. A solidão vem apertar, vai começando a sufocar, e o que já me fez rir agora vem pra me fazer chorar. Não posso andar, me libertar, não posso andar, me libertar, não posso andar, me libertar do monstro que sou. Mutado. Ah, Grey Genius. Caraca, eu passei esse jogo todo mutado? Eu não percebi. Caraca, eu passei o jogo inteiro mutado, mano. É sério? É sério? Eu passei o jogo inteiro mutado? Cara, eu acho que eu tenho que forçar essa Magnífica, hein? Ele vai pra Elise de qualquer forma, aí pelo menos ele bane uma carta a menos, né? Vou forçar essa Magnífica aí. Se dois se uniram, dois se destruíram. Nem tão mortal, nem imortal, nem caindo, nem tão de pé, mas eu nunca vou te contaminar. E nesse mundo tão sujo e distorcido, estou transparente e invisível. Não me procure, não procure olhar para mim. E aqui nessa armadilha que alguém fez, só tente fugir. E é só te peço, não vá me esquecer, não vá me esquecer de como eu sempre fui. Não me esqueça, não me esqueça, não me esqueça, não me esqueça. Eu não acredito que me transformei, já que em meus sonhos eu nunca mudei. Não vá me esquecer, não vá me esquecer. Me diga então, se há um outro alguém preso dentro de mim. Mudo.
Sério que. Nossa, eu deixei mutado de novo, cara. O cara é um monstro da comunicação. Pô, cara, desculpa, velho. Mas é pra provar pra vocês que eu frio e calculista de verdade. Porque eu faço o lance lá pra só o nariz e eu só não lembro. Só não lembro. Me diga então, como fiquei assim.